Ele tem um nome peculiar e está fazendo o maior sucesso, principalmente entre as moças. Chay Suede. Chay, venha pra cá. Chay. Chay em inglês é envergonhado. Tímido, é. Coisa que você não é. De forma alguma. Da onde surgiu esse nome? Chay Suede. Então, eu me chamo Robert Chay. Meu nome é Robert Chay. Completamente natural. Normal, não tem nada a ver com essa história. Robert Chay. É. Robert Chay Domingues da Rocha Filho. Foi a ideia do meu avô. Meu avô era. Ele gostava de inventar moda. E aí ele inventou, num certo momento ali das viagens dele, ele viajava vendendo livro. E aí, em algum viajava momento. Pelo Brasil? Pelo Brasil inteiro. Era um cacheiro viajante. Maravilha, na década de 60, 70, vendia enciclopédia e livros. Maravilha. Em geral. É. Maravilha. E aí ele acabou desenvolvendo, por conta própria, uma língua que só ele entendia, na qual ele traduzia nomes de pessoas e palavras para essa língua. E aí, traduzindo o próprio nome uma vez, que é Salustiano de Paula Rocha, ele traduziu para Sailufet, Einobert, Jimmy, Spailufet e Robert Chay, que é o meu nome. Isso aí já tinha sido internado? Não. Não, isso aí foi alguns meses depois dele ser liberado, né? Como é que era o nome dele, então? Salustiano de Paula Rocha. Não, mas como é que ficou? Sailufet, Einobert, Jimmy, Spailufet, Robert Chay. Ele ensinou essa língua para alguém? Você não, falava? Ele manteve com ele, está no túmulo nesse momento. Ah, meu Deus. Não passou isso pra você? Não passou, eu não consigo traduzir nada. Aí você ficou... Mas tem outras frases assim que você se lembra, não? Não, não me lembro de nenhuma outra frase, porque desde pequenininho sempre foi esse nome que meu pai repetia. E ele Suede? Me fez aprender e tal. Sim, Suede. Suede foi uma longa história, na verdade. Eu tava assistindo... Isso em 2008, 2009, eu tava assistindo um filme chamado Johnny Suede, do Brad Pitt. É um filme de 91 que pouca gente conhece. Sobre um jovem que vive em plena década de 90 num visual dele. Ele vive nos anos, como se ele vivesse nos anos 50. Ele não tem nada de tecnologia no apartamento, toca uma velha guitarra semiacústica e usa um topete muito grande, rockabilly, e se comporta como um garoto, um astro Elvis de rock dos anos 50. É. Que engraçado, eu não vi esse filme. Pouca gente viu. É um filme bem lado B. Pouca gente conhece. Pois é, mas é uma das minhas atrações, é esse tipo de filme. Então dá uma olhada que você vai gostar. Você viu Corredor de Choque, Shock Corridor? Não, não. Esse vale a pena ver. É preto e branco, do Samuel Fuller. Mas esse é realmente... E a história é maravilhosa. Mas isso não é assunto aqui da nossa pauta. Como é que é a história do desafio alienígena? Nós temos um até na plateia. Temos, é verdade. Eu tava que você... Aqui. Apresentava como seu pai. Como é que é essa história? O desafio alienígena era um labirinto de terror que meu pai montava nos shoppings. Meu pai sempre teve ideias mirabolantes, assim como meu avô. E aí ele montava esse labirinto no shopping e a ideia era essa. Você pagava um ingresso, entrava pelo labirinto sem saber a saída, ficava buscando a saída enquanto levava sustos de alienígenas em geral. E eu era um desses monstros, né? Você era de que tipo? Eu já fui. Você tinha maquiagem, eu já fui um reptiliano. Eu já fui. Porque na verdade a gente mesclava, né? Às vezes era uma luva de um reptiliano com a cabeça de um Grey, com um corpo de lycra. E era, ah, você conhece eles todos? Grey, reptiliano? Conheço alguns por causa desse envolvimento com o desafio alienígena. O Vila não conhece. Não... Vila não conhece nenhum, né? Não conheço. Tirando o que está do seu lado. Evidentemente. Agora. Você chegou a trabalhar em outras atividades com trabalhei, seu pai? O quê? Trabalhei com meu pai, trabalhei na locadora, trabalhei como... Seu pai teve locadora? Teve locadora. Meu pai teve exposição de tubarões vivos. Ele expunha tubarões dentro dos aquários e eu era o guia, com 8 anos de idade. Sabia tudo sobre os tubarões, explicava e tal. Mas isso é uma personagem fantástica. Seu pai é uma figura maravilhosa. É uma figura. E você, quer dizer, você começou... Como músico, cantando, e como é que foi que parou na TV? Eu sempre gostei
Sempre gostei de me apresentar em casa, mesmo sem saber que eu tava me apresentando. Eu sempre gostei de juntar as pessoas e tal, fazer um teatrinho e tal, quando eu era criança. E aí eu comecei com 16 anos a escrever umas músicas. Foi quando eu escrevi uma música para esse filme, Johnny Suede. E essa música me levou a vencer um festival de... Você participou desse filme como músico? Não. Você escreveu uma música? Eu compus uma música depois de ter assistido. Ah, tá. Gostei da história. Ok. Fiquei encantado com aquele universo e compus uma música pro filme. Essa música, eu escrevi essa música num festival e venci esse festival. E aí foi a primeira vez que eu comecei a cogitar a possibilidade de viver disso, ou de ser um artista, né? E a partir daí as coisas foram acontecendo de forma natural. Vamos ouvir uma palhinha de uma música sua, tá? Vamos, aí? Vamos ouvir. O violão do lado. Deixa eu pegar uma palheta. Você tem tatuagens também, pelo visto, né? Tem algumas. Quantas? 11, atualmente. 11? Mas bem distribuídas. Não, eu tenho uma só, que são duas borboletas no braço, mas parei aí. Ah, é? Você apagou aquele tribal no cóccix? O tribal no cox saiu em tudo. Ah, o tribal, todo mundo já sabe disso, né? É aqui, um tribal que cobre isso tudo aqui. Assim. Vamos lá. Sua boca corre firme, corre solta. E eu não posso e nem quero mais voltar. Quando penso em seu amor, dá vontade, dá calor. E a gente segue assim, 10 pra você e 10 pra mim. Quando o ponteiro do relógio 11:30 ultrapassar, pense que tudo que eu queria nessa hora